E aí pessoal, tudo bem? Aqui é o Arthur. Hoje a gente vai jogar 007 junto com o meu pai. Isso aí, o GoldenEye do Nintendo 64. Aperta o start aí. E vamos ver. Isso aí, vai ser o primeiro que matar 5 vezes o adversário vence, certo? Vamos só. Deixa eu dar uma olhadinha aqui nessa weapons. Opa, start. Vou botar na weapons. X. Automáticas, power weapons, sniper, grenades. Tem de tudo. Golden Gun. Essa é a arma do jogo, pessoal. É mesmo? Um tiro morre. Então vamos lá. É um hit kill. Aperta start. E vamos pro jogo. Eu sou um gordão bigodudo. O Arthur é o James Bond. A Golden Gun é uma arminha amarela. Na hora que tu achar ela, tu vai ver. Porque ela é um tiro e deu. Um hit kill. Ela brilha? Eu não sei. Eu me lembro vagamente dela do jogo. Mas eu sei que é uma pistolinha feinha, amarela. Que é a Golden Gun. Então, à medida que tu vai achando a pistola, eu já recomendo tu ir trocando pra ver se é ela. Agora eu já vou te matar. Ó, 3, 2, 1, morreu. Onde? Ué? Ah, tu tava embaixo de mim, ó. Não, peraí. Ó, a gente tá quase de frente. Ali, ó, te achei. Tu tá. Ah, tu tá lá em cima. Ah, droga. Agora tu vai ver. Golden Gun, onde está você? Não sei. Ah, droga, aqui não desce. Opa, tu tá. Ah! Ah! Moleque doido! Tu tinha a Golden Gun? Não, era a pistolinha, é uma metralha, mas acho que te acertei na cabeça. Um ponto pra eu. O seu barriga tá ganhando. Que bom. Vamos lá, agora já era pra ti, ó. Por quê? Agora eu vou aqui, ó. Ó, ó, eu desço aqui e já te mato. Deixa eu recarregar minha pistola. Beleza. Onde está você, Arthurino? Muita atenção do ar. Te peguei. Onde? Não sei. Cadê? Sei. Ah, tá. Você tá em cima de mim, eu acho. Ué, não tem nada aqui em cima. Ah! Eu achei que você tava no buraco. Achei que você tava atrás de mim. Que não, rapaz. Ai, você é muito burro. Vamos lá. Ah, essa, eu achei! Essa é a Golden Gun, essa é a arminha do jogo. Olha, tinha um monte aqui embaixo. É, minha arma. Tu... Essa aqui era tu? Não, essa não, mas a deve estar aí pelo chão, é. É, mas agora eu te mato com essa pistolinha de nada aqui, ó. E pega a sua arma. Uma pistolinha. Ó, eu tô com 100 munição, 200 munição. Gasto duas pra te matar. Porque tu nunca vai acertar um tiro de Golden Gun em mim. Porque eu sou ninja. Não. Quer ver, ó? Ah, tu nem vai ter chance de usar a Golden Gun. Olha, olha. Ah, ó. Opa, cadê? Qual que atira? Ah, te matei! E vou pegar pro Golden Gun. Só que falta comigo, Golden Gun. Ah, não! Cadê? Não vale! Ah, droga! Ah. Ali, peguei! Ah, só tem duas balas? Oh, que sacanagem. 2-1 pra mim. Mas você nunca vai acertar. Morro em munição, né? Não tem munição, tem 3 balas. Eu gastei tudo. Vai. Cadê? Cadê tu? Ó, você tá aqui, né? Onde? Ah, não tem nada aqui. Ah, você deve estar lá embaixo. Ah, eu não queria poder pular nesse buraco aqui. Caminha. Ó, tá quase de frente pra mim, agora vou te fuzilar. Ah, não, essas passagens sem sair. Caiu a casinha. Por quê? Ó, você tá escondido aqui, ó. Então toma tiro. Tirinho de ouro. Como que atira mesmo? Ó. Ah, cadê? Ah, sacanagem, essa Golden Gun tá azarada, porque a pega morre. 2-2.
2x2. Não, mas agora tu pegou o Gundogan, tu vai morrer. Porque ela é da azar. Da azar, Gundogan. Eu vou te matar. Nunca. Por quê? Foi sorte de principiante. Tá 2x2, né? É. Beleza. Tu viu? Eu não gastei uma bala da Gundogan ainda. Vai, moleque doido. Tá aqui no meu lado. Vai combinar, né? Que pistolinha feia essa Gundogan, né? Olha só, fica, mostra ela aí, fica, dá uma mexidinha de um lado pro outro, aí. Segura a mira no R1 de gira ela, aí. Isso é feia, né? É de ouro, mas é feio. Ó, tu tá aqui, ó. Agora eu vou te dar um headshot ultra super kill. 3, 2, 1, morreu. Ó, morreu. Vou negando o azar, nem vou pegar. Nem vou pegar. Ó, vai ficar aí, ó. Fica aí. Olha, ó, tá vendo ela ali, ó? Ó, deixa eu ver. Ó, aqui, ó. A casa não aparece. Mas é essa aqui, ó. Vai ficar aí, porque eu não vou pegar. Cadê? Tu tá aqui, né? Ah! Passagem secreta. Levanta a cabeça, bicho. Pera, eu vou te matar. Nunca. Por quê? Por que não? Porque eu não peguei a Gundogan. Ó, 3, 2, 1 morreu. Onde é que tu tá? Ah, tu tá em cima, levanta. Ah, droga. Matei. Tomei um tirambaço na cabeça. Tá quanto? 3x2 ou 3x3? Não sei. Nem lembro mais. Tá, vamos lá. Se apertar start não aparece. 3x3. 3x3. Eu não consigo sair daqui. Não, é que tu tá esperando eu aí pra te matar. É diferente. Ah, tá. Tu tá aí só esperando eu te matar. Ah, cadê minha arma? Ah, puxa a pistola. Cadê? Tá aqui. Ah, eu não tinha acertado, tu é muito pequeno. 4, hein? Mais uma vez. Pessoal, não deixe de deixar o like, se inscrever no canal, muito importante, dar aquela força. Se você estiver curtindo essa jogatininha bacana aqui de pai e filho no clássico Nintendo 64, já manda um comentário. Opa, cadê tu? Tu tá aqui, né? Não. Tá aqui, 1, 2, 3, morreu. Ah, sacanagem. Te trolei. Deixa o likezinho, pessoal. Se inscreve no canal, dá aquela força. Bem bacana. Esse joguinho aqui é legal. Ah, é de tiro, tá jogando com criança. Ah, mas é um joguinho legal. Assim, foi. Mira. Ah, mira. Ah, vamos ver se contou. Vamos ver se valeu. 5x4. Dessa vez. Sem choro. Não chora. Certo, pessoal? Primeira vez que a gente joga, tá? 5x4, foi apertado. Ó, faz 4. 5x4, foi apertado. Se o pessoal quiser uma revanche, bota. Vamos botar assim, ó. 60 likes no vídeo. Pode ser? Então, assim, se esse vídeo conseguir 60 likes, revanche do Arthur, certo, pessoal? Muito importante, dá aquele likezinho, dá aquela força. Valoriza o canal. Não. Se você tem alguma sugestão de jogo, ou quer que a gente repita alguma série que a gente começou e não terminou, que a gente começou, a gente só apresentou, manda nos comentários. Muito obrigado pela atenção e tchau, tchau!